administração que ficava saltando está confirmada. Se fosse falar no fim da sessão e da organização, não sei se vai ter essa. Muito preciso, muito preciso. Passamos então a palavra. Não, deixa-me agora, é que estou a dar palavras. Já que passou a palavra, agora é dentro. Com muito gosto que vejo uma sala composta, um dia importante, essa Casa Municipal de Lisboa, e a seleção especial é para o Filópolis. Zona deste dia em que vamos invocar aqueles que foram jurantes e a quem devemos chegar onde chegamos. É uma instituição de vários séculos de história e daqui ganhar força para aquilo que vai acontecer no futuro. Eu quero dizer que tenho muita honra de ser convidado a presidir à mesa da Assembleia Geral da Santa Casa e nesta semana temos aqui uma reunião da Assembleia Geral. Outro assim. Eu gostaria, no final, então, sim, de dizer umas palavras mais elaboradas, mas, enfim, depois de todos os outros falar, poder fazer uma síntese. E então vamos iniciar a nossa sessão agora, assim, passando a palavra ao Sr. Presidente. Sr. Pinheiro, Vice-Presidente da Câmara Municipal, Sr. Dr. Manuel Guido, filho do Ministério, caros professores, dignos e amigos, próprios gerentes da Misericórdia, caros irmãos, meus senhores e minhas senhoras. As minhas primeiras palavras são dirigidas à Sua Excelência Reverendíssima Dom Pio Álvares, para lhe manifestar a minha satisfação e o meu agradecimento muito sincero por estimar uma parte da festa de aniversário desta Santa Casa de Vigória. Celebramos hoje 407 anos. Ao Sr. Presidente da Assembleia Geral desta instituição, do Sr. Presidente, lhe ofereço um abraço de fraterna amizade. Também traduz o agradecimento pela colaboração que me vem prestando desde o início do nosso mandato e que muito tem contribuído para o equilíbrio da gestão desta instituição. O Sr. Eduardo Pinheiro, que neste ato representa a Câmara Municipal, e o Sr. Presidente, Dr. Guilherme Vitor, com os cumprimentos de muita estima e o agradecimento pela colaboração que me tem prestado, peço-lhe que informe o Dr. Guilherme Vitor do nosso desejo sincero de rápida restabelecimento. Hoje estamos aqui reunidos para mais uma vez comemorarmos o Dia da Misericórdia. Comemorar este dia é lembrar a história desta instituição, que neste mês de novembro prefaz 407 anos. É reconstituir factos mediante milhares de documentos que chegaram aos nossos dias. É olhar para monumentos como o Senhor do Padrão, que hoje admiramos e que constituem autênticos ex-libris da nossa cidade. É evocar os homens que serviram ao longo destes quatro séculos, alguns dos deuses retratados magnificamente nesta galeria. Este ano, prestamos homenagem aos dois provedores que nos precederam, o Dr. Manuel Rodrigues Souza e o Sr. Domingos Soares Lopes. Ao primeiro, encerrando o seu retrato nesta galeria, e ao segundo, atribuindo o seu nome a um novo prédio, a construir as seis crianças que frequentaram a Valência ATL nos nossos estabelecimentos de ensino. Por fim, queremos louvar os muitos homens e mulheres dos quadros de pessoal desta instituição, que, colaborando com os corpos gerentes, asseguram o seu funcionamento normal. E afastando-nos da sociologia pluridimensional, caracterizada pela existência de estratos, níveis e planos escalonados, preferimos premiar a dedicação e o trabalho.
atribuindo anualmente uma medalha com as insígnias da Misericórdia a todos os colaboradores que completam 20 anos ao serviço desta missão. Esta medalha foi, obviamente, um projeto do meu filho, que se encontra, por exemplo, o filho Luís, que se encontra, por exemplo, esta medalha que está aqui. Este ano homenageamos 65 colaboradores. Para todos, vai a minha saudação minha. Vocês fazem parte de uma família onde impera a solidariedade. O fervor estará presente nos momentos difíceis das vossas vidas. Porque o programa elaborado é longo, vou terminar a minha intervenção com os seguintes agradecimentos muito especiais e sinceros. À Sra. Maria da Conceição Ferreira Rodrigues Souto, pela sua presença na cerimónia de cerramento do retrato do seu marido. O Sr. Tomé Galinho, Ramos Rodrigues Souto, por ter aceito o convite que lhe fiz para falar de seu pai. O Sr. Dr. Domingos Paulo Moutinho Soares Lopes, em representação do seu digníssimo pai, Domingos Soares Lopes, por signar estar presente nesta cerimónia, e peço que transmita o nosso apoio e solidariedade nesta hora difícil que atravessa. Bem como ainda os nossos agradecimentos pela obra meritória que nos julgou, enquanto professor desta vitória, nomeadamente com o incremento da valência da ATL, uma das principais valências da nossa instituição. Ao grupo rural dos funcionários desta misericórdia, ao mestre José Carlos e à pianista Isabel Cadeira, pelo brilho que tenho de não manifestar esta cerimónia. Muito obrigado. Agora vamos entregar aos colaboradores da Santa Casa da Misericórdia de Jesus a medalha e o diploma àqueles que completaram 20 anos ou mais de serviço à instituição. Chamo Ângela Maria Oliveira Magalhães. Thank you.
Patrícia Maria Soares Félix Carvalhais. Anabela Costa Mendes. Fernanda Gonçalves Pontes. Alexandra Maria de Souza Fernandes. Alice Helena Batista Rios Santos. Anabela Menezes Pinto de Matos. Cristina Maria Silva Viana. Filomena Maria Maia Oliveira Câmara. Gaspar Alexandre Silva Nunes. Thank you.
José Henrique Silva Ferreira. Manuel Fernando Araújo da Costa. Margarida Paulina Jesus Martins Silva Caçano. Maria Augusta Pires Roque. São Braga Oliveira Lima. Maria da Graça Gomes Garcia. Maria da Graça Silva Fernandes e Souza. Maria de Fátima Ferreira Teixeira. Maria de Fátima Silva Parada Dias. Maria de Fátima Soares Nunes. Maria Lourdes Oliveira Maquiavel. Maria Lourdes Pereira Esteves. Maria de Sameiro da Costa Oliveira Cruz. Maria dos Anjos Ferreira Rodrigues Oliveira. Maria Lita Alves Silva Rodrigues. Maria Emília Bento Garcia. Maria Emília Guedes Pinto da Costa. Maria Irene da Costa Lima. Maria Irene Rodrigues Félix. Thank you.
Maria Isabel Pedroso Farias. Maria Isabel Paes Baldino Folha. Maria Madalena Sérgio Cerqueira.
proceder à entrega dos habituais prémios que neste dia homenageiam figuras ilustres da nossa instituição. Dr. Miguel Martins, peço o favor de se aproximar a Sra. Dona Maria Figueiredo para proceder à entrega do prémio à nossa jovem premiada. A premiada deste ano é Laura Fonseca Macedo Teixeira, nascida em 6 de maio de 1956. Em 2006 concluiu o primeiro ciclo de ensino básico no Jardim Escola João de Deus. Em 2008 concluiu o segundo ciclo de ensino básico na Escola EB23, de Leça da Palmeira. Em 2011 concluiu o terceiro ciclo com média de 5 valores na Escola de Secundária João Gonçalves Zarco, onde foi atribuído o prémio para o melhor aluno do nono ano. O Lovato Diploma de Matosinhos, em 2014, concluiu o ensino secundário, 12º ano, na área de Ciências e Tecnologias, com média final de 20 valores, sendo ainda atribuído o prémio para o melhor aluno do Conselho de Matosinhos pela APDL. Ingressou no ano letivo em curso no primeiro ano do mestrado integrado em Medicina, na Faculdade de Medicina da Universidade do Porto. Tem como missão promover o desenvolvimento de respostas sociais nas suas diversas valências, dando ênfase aos grupos mais vulneráveis. Neste sentido, o voluntariado que se compromete de forma livre, responsável e desinteressada com a instituição desempenha um papel determinante na prosecução dessa missão. No entanto, o voluntariado assenta em princípios enquadradores em direitos e deveres que devem ser claramente definidos, bem como os seus objetivos e os seus alvos. Este deverá ser um compromisso assumido por todos, de modo a ser o mais benéfico e eficaz possível para os seus intervenientes. Assim sendo, esta instituição pretende organizar um grupo de voluntariado que assente numa base consolidada, forte e responsável, pelo que se procede neste momento a um processo de organização que se pretende que culmine com um arranque em pleno ao longo do início do próximo ano. Daí a atribuição deste prémio, cujo premiado reverterá cujo valor pecuniário reverterá para o início da sua atividade. Foi provedor da Santa Casa de 1992 a 1998. Para a entrega dos prémios, chamo o Sr. Dr. Paulo Moutinho Soares Lopes, em representação do seu pai. Os alunos do Soares Lopes, no primeiro ciclo de ensino básico e, simultaneamente, temos os ATLs da Santa Casa premiados neste ano são o ATL do Centro de Infantil de Matosinhos, Ana Valdemira Araújo Carvalho de Barcelona. Renato Monteiro Pereira.
celebrar os prémios da Misericórdia. Foram nomeadas para receber os diferentes prémios as seguintes meninas. Para receber o prémio de Bom Aproveitamento Escolar, chamo Liliana Raquel Almeida Abreu. Artista Maria Helena Pires César Campeonatinho, cujo currículo se encontra no prospecto distribuído a vossas excelências. O texto que eu vou ler foi escrito pelo meu irmão Carlos, partilho com ele muitas recordações do nosso pai. O seu discurso é pessoal, mas transmite os mesmos sentimentos que toda a família partilha. Nos meados dos anos 30 do século passado, numa manhã chuvosa, entrou o professor Camboa na sala de aula do Colégio Bortelo e pesadamente atirou com grande estrondo a mala para cima da secretária. O semblante carregado demonstrava uma irritação muito acima do habitual. O seu mau gênio era conhecido e tinha fama para lá dos burros do colégio. Com a voz trovão exclamou: corrigi os pontos, estão todos uma porcaria. Pegou na sua velha palmatória de estimação e começou a fazer uma revista à turma, tentando emendar os maus resultados escolares com castigo físico. O estudo é. O silêncio era total. Apenas intercortado com o ruído ritmado das palmadas nas mãos dos seus discípulos. Chegou à mesa do aluno Manuel, olhou e proferiu: tu não. O Rodrigo Sousa é a única exceção. É o meu aluno brilhante, oxalá todos fossem assim. Realmente, o Dr. Manuel Tavares Rodrigo Sousa foi um aluno brilhante. Para além da sua atividade escolar normal, estudou piano e composição musical, aperfeiçoou os seus dotes da expressão plástica
e exercitou a sua capacidade escrita. Com esta preparação universalista e digna do mais bem preparado homem renascentista, não é de admirar que tenha ganho os Jogos Florais de Composição na Universidade do Porto, tenha executado várias partituras para piano em saraus universitários, entre as quais várias músicas da sua autoria, tenha feito numerosos cartões figurativos, entre elas várias caricaturas dos seus colegas da universidade. Licenciou-se em Medicina em 1952. Como médico recém-formado, foi convidado por seus méritos para dar aulas de cardiologia na Faculdade de Medicina do Porto, como assistente extraordinário. Quando entrei na especialidade de pediatria no Hospital São João, para minha surpresa, os médicos mais velhos do serviço tratavam todos por sozinha. Indaguei, perante um decano professor da faculdade, a razão do tal facto. E ele explicou que toda a gente conhecia o meu pai como sendo o Dr. Sozinha de Matosinhos, conhecido e estimado pediatra, e que todos o tinham como um dos melhores da região do Porto. Pesada responsabilidade, pensei eu. Alguns anos depois, perguntei aos médicos mais velhos do serviço qual o melhor livro para aconselhar às mães dos meus doentes sobre puericultura e pediatria. Responderam que, sem dúvida nenhuma, o Guia Prático da Mãe. Não o conhecendo, procurei na biblioteca do serviço. Encontrei-o. Comecei a lê-lo e fascinei-me com a clareza da sua escrita e a correção dos seus conceitos. Quem terá escrito isto? Perguntei aos meus botões. Olhei para a capa e fiquei estupefacto. Autor, Dr. Manuel T. Rodrigues Souza, diretor do Serviço de Pediatria do Hospital Distrital de Medicina. Um livro escrito por meu pai, era o aconselhado às mães pelos médicos da Meca da Pediatria do Hospital de São João. Mais tarde fui efetuar um estágio de nefrologia no Hospital Maria Pia e um urologista mais velho acercou-se de mim e perguntou: é filho do Dr. Rodrigues Souza? Respondi que sim. Fico sabendo que o seu pai foi dos melhores pediatras que nesta casa passou. Mande-nos os meus cumprimentos. Percebi então que o meu pai era um grande médico. Penso que já tinha entendido isso quando era criança e ouvia o telefone constantemente a tocar. Ao fim de um dia esgotante física e psiquicamente, o meu pai ainda tinha capacidade para dar uma palavra de conforto e um conselho médico aos doentes que lhe telefonavam e, em caso de maior urgência, consultava-os em casa ou nos seus domicílios. Resmungava um pouco, é certo, mas nunca o deixou de fazer. Um dia não encontrei à noite em casa, perguntei à minha mãe onde estava o pai. Eu estava em cima da salinha do sótão. Na sala do sótão. A fazer o quê? Está a escrever livros. Respondeu a minha mãe. Tempos mais tarde, ao passar pela monta da livraria Porto Editora, fiquei de cara colada no vidro, a admirar o livro A Criança, do Dr. Manuel T. Rodrigues Souza. Ou de seguir, desgrafias em pediatria, e a prática da mãe, etc. E há poucos dias, uma senhora de Matosinhos contou-me que, quando a filha era criança, foi ao consultório do Dr. Rodrigo Souza e disse-lhe que não tinha dinheiro para pagar a consulta. E o meu pai perguntou-lhe: eu pedi-lhe alguma coisa? Naturalmente tratou a filha doente sem cobrar nada. O meu pai bebeu dos ensinamentos e das virtudes que o meu avô, o médico dos pobres, o Dr. Sozinho, lhe incutiu. Também foi médico dos pobres. Ainda novo, iniciou a colaboração completamente gratuita com o Hospital de Matosinhos, na altura gerido pela Santa Casa de Misericórdia. Em 1974, todas estas instituições foram integradas na gestão do Estado e o meu pai foi nomeado diretor de serviço de pediatria. Com o passar dos anos, este hospital foi considerado insuficiente e foi iniciada a construção do novo Hospital de Matosinhos. O meu pai foi quem batizou o novo hospital com o nome de Pedro Espanha. A ele, mais isso, lhe devemos. Nomeado como diretor do Departamento de Pediatria do Hospital Pedro Espanha, com o meu conhecimento direto, elaborou o ordinograma médico, não se esquecendo de incluir as várias subespecialidades pediátricas, bem como uma neonatologia com cuidados intensivos. Pelas suas qualidades técnicas e humanas, o Departamento de Pediatria e a Unidade de Neonatologia são motivo de orgulhos para todos os pais matosinhenses. A ele também o devemos. 1997, sala de estar de casa dos meus pais. Meu pai, sentado na sua habitual poltrona, cheguei então apressado para almoçar e, quando estava pela refeição, exclamei: então, agora que largou o serviço do Hospital Pedro Espanha, é que vai ter tempo para se dedicar à pintura, à escrita, à música?
Não há nada como ter mais tempo livre para descansar depois de tantos anos ao trabalho. Resposta pronta. Estou a pensar em me candidatar para a Santa Casa da Misericórdia. Fiquei surpreendido. Agora? Queria ter tempo para descansar. Não consigo estar parado. Preciso dar alguma coisa para a sociedade. Vi muita coisa na minha vida de médico. Sinto forças para tentar continuar a ajudar. Embora tivesse receio pela sua saúde e bem-estar do meu pai, acrescentei apenas no que eu puder ajudar, pois sabia que estava perante não um homem qualquer, mas com um homem cujo espírito de doação e participação social e cultural ultrapassava em muito o homem dito normal. Embora nunca tendo decorado a família, pois esta era fundamental na sua vida, a sua dedicação à Santa Casa foi total. Nestes largos anos que passaram, quem visitava a Santa Casa, fosse de manhã ou de tarde, encontrava o velho Mercedes à porta do gabinete do provedor e o Dr. Rodrigo Sousa à sua secretária, rodeada de papéis da Santa Casa, da unidade de hemodiálise, da unidade de diagnóstico e tratamento, do projeto do asilo, da melhoria e renovação do interior e do museu da Santa Casa, da defesa do seu património, de livros de índole cultural, de manuscritos sobre as misericórdias, sobre ex-votos, manuscritos que deram livros de elevado valor histórico, elogiados por historiadores de índole nacional e local, e de algumas maravilhosas pautas musicais da sua autoria. Todas estas obras lhe devemos. Esta recordação ficará sempre, sempre marcada no meu espírito e naturalmente no espírito de quem a percepcionou. Obrigado, pai. Funcionários da Misericórdia de Batuzinhos. Reavivando, o grupo coral se constituiu para as nomeações dos 400 anos, para as comemorações dos 400 anos da Misericórdia, o grupo de funcionários da Misericórdia de Batuzinhos reuniu-se nos últimos dias e com o inestimável apoio e orientação do maestro José Carlos, apresentam hoje o seu grupo coral, associando-se assim à homenagem ao fundador Dr. Manuel Tavares Rodrigues de Souza, interpretando duas obras de sua autoria, cantando Fernando Pessoa e Ave Maria. As intérpretes são Ana Filipa Couto, Ana Maria Costa, Ana Paula Soares, Ângela Maria Magalhães, Diolinda Maria Costa, Madalena Maria Cunha, Maria Alexandra Santos, Maria Clara Ferreirinha, Maria do Rosário Paquete, Maria dos Anjos Conceição, Maria Emília Figueiredo, Maria José Couto, Maria José Remelgado e Patrícia Maria Carvalhais. Thank you.
Sua Excelência, Reverendíssimo Dom Pio Alves, pretende dirigir-vos umas palavras de saudação. Uma palavra breve e informal, em primeiro lugar e fundamentalmente para transmitir a todos, um Presidente da Assembleia Geral, Sr. Professor Bandeira, aos Governadores, a todos os irmãos, aos órgãos sociais de misericórdia, os cumprimentos do Sr. António Francisco, que teria muito gosto de estar aqui hoje, mas por outros compromissos já assumidos não foi possível. Da minha parte é simplesmente a manifestação de estar presente numa manifestação cultural que espelha aquilo que é a atividade desta primeira instituição, da Santa Casa da Misericórdia, uma instituição aberta à sociedade, aberta ao bem-fazer, que beneficia não só Matosinhos, mas toda a área envolvente e que conta com uma preciosa colaboração de toda esta comunidade. Por parte da paróquia, Padre Mendes também, por compromissos anteriormente assumidos, não pode estar presente, e por parte da Igreja, como é evidente, como uma instituição também ligada à Igreja, há toda a vontade de colaboração, que felizmente existe e que continuaremos não só a manter, mas a implementar na medida das possibilidades de todas as instituições. Queria agradecer aquilo que é o esforço dos órgãos sociais da Santa Casa de Misericórdia, na pessoa do seu Governador, do seu Presidente da Assembleia Geral, e agradecer as colaborações de todos, sendo que sempre, e particularmente em momentos difíceis, temos que estar todos de um lado, porque todos estamos ao serviço das mesmas pessoas e, em fim de contas, é isso que nos move, é isso que nos interessa. Obrigado pelo convite, muito gosto em estar presente e continuemos a trabalhar em benefício de todos, particularmente dos mais carenciados. Muito obrigado. Peço ao Sr. Presidente da Assembleia Geral, Dr. José Albino Silva Pineda, que proceda ao encerramento desta sessão solene. A todos, muito obrigada pela vossa presença e aproveito o ensejo para desejar, em nome da Santa Casa da Misericórdia de Matosinhos, votos de boas festas. Esta cerimónia nos passou aqui vários sentimentos. Passou um sentimento de justiça, no momento em que chegámos o quadro do Tribunal de Rodrigues de Souza e o brilhante discurso que fez o seu filho, invocando a sua memória. Hoje foi um ato de justiça que a Santa Casa de Misericórdia de Matosinhos praticou perante a memória de um dos seus maiores. Depois tivemos também um momento de gratidão. Um momento de gratidão quando se instituiu o prémio Domingos Soares Lopes, sou o seu filho Paulo aqui presente, e quero expressar os desejos das melhores do seu pai, que está doente neste momento. Tivemos um momento da dedicação, quando ele se entregou medalhas aos funcionários com 20 e mais anos. Eu confidenciei aqui com o Pio Alves que fiquei com a suspeita que alguns funcionários começaram a trabalhar muito novinhos. Porque as caras das senhoras, como é que é possível estar há 20 anos a trabalhar na Santa Casa quando elas parecem ter 30 anos só, 20 e poucos? Se não houve trabalho infantil, na altura, dá-me a sensação que houve. Mas, opa, quero dizer, foi já prescreveu, já passaram mais de 20 anos, não há nada a fazer. Mas parabéns aos funcionários e parabéns à Santa Casa, porque sei que é simbólico, mas fazer assinalar a dedicação daqueles que estão muitos anos a servir esta missão parece uma boa ideia a incluir no Dia da Misericórdia. Depois tivemos um momento notável, um momento de excelência, graças à Laura, ali sentada, com uma armadura brilhante, a escala só de cá aos 20, que se fosse mais. Eu estava na escala toda, mas parabéns, porque é um exemplo. É um exemplo e acho que a Santa Casa de Misericórdia, quando assinala aqueles que são o potencial
em termos de gerações futuras, acho que faz muito bem, portanto, este prémio, ainda por cima, tenho o nome de uma entidade que me é muito cara, uma personalidade, um professor, da Faculdade de Economia do Porto, Dom Miguel Martins. Eu quero dar os parabéns à Laura, muitas felicidades na sua carreira e parabéns à Santa Casa, por mais uma vez, simular estes momentos. Bom, também, reparem que foram homenageados aqueles que já partiram, mas também não estamos a homenagear aquilo que é o futuro e que é a esperança. E homenageamos a esperança em alguém que se distingue dos pais e, portanto, é esses valores que a Santa Casa tem por obrigação também valorizar. E depois, no final, tivemos um momento de estética, este coro magnífico, que nos foi apresentado, funcionar Santa Casa, parabéns. Cantaram muito bem, gostei muito. E, portanto, em pouco menos de duas horas, temos aqui vários sentimentos e vários momentos. E este dia, julgo, ficou bem assinalado, de uma forma solene, mas também chocante. E, por fim, não pediu aos, tivemos o momento da paz. E a paz é uma palavra bem aplicada aqui, porque houve tempos em que não era o conceito que existia entre a Igreja e a Misericórdia. E graças ao esforço de ambos, ao Pedro e também sempre a Papa do Pio Alves, foi-se capaz de acabar um período algo perturbador e que não tinha nada a ver com a vida normal da Santa Casa. E hoje vivemos aqui um clima de paz e de harmonia em que se convive as duas instituições, Santa Casa e Igreja Católica, sem qualquer tipo de problema. Portanto, mais um sentimento é juntar os outros todos. Finalmente, 407 anos, são muitos anos, interroga-se muitas vezes as pessoas como é que é possível manter uma instituição de 4 séculos, quando tudo é tão efêmero, aparece e desaparece, está na moda, já está na moda. E só uma explicação: uma instituição sobrevive, vive, quando é útil. Normalmente, quando as pessoas deixam de ser úteis, acabam por definhar e morrer. Ou quando se viram só para si de si mesmo e deixam de ter relações com o exterior. Normalmente acontece quando há lutas intestinas, quando as pessoas internamente começam a discutir sobre o que é dentro da instituição e não têm cuidado de ver o que é que ela pode fazer para o exterior, acabam por morrer. Acontece assim com as empresas, acontece assim com muitas instituições e ultimamente tivemos casos evidentes de coisas que pareciam muito poderosas e que rapidamente ruíram. Um baralho de cartas. Isto acontece porque a Santa Casa de Cornozinhos, como outras santas casas, saberam-se adaptar sempre aos tempos e ao movimento. E saberam sempre encontrar soluções para aqueles que mais sofrem. Foi esta a vida da Santa Casa durante 407 anos e continua a ser agora, apesar dos momentos difíceis que atravessamos. E por falar em momentos difíceis que o país atravessa, eu interrogo muitas vezes como é que seria possível ultrapassado todo o conjunto de dificuldades sem a atividade deste tipo de instituições. Não é dos jornais, não é carregado para engordas, mas quem está atento e sabe qual é a atividade dos seus particulares, sociedade social, são muitas, do voluntariado, das misericórdias, muitas famílias foram apoiadas durante estes últimos anos, famílias e conjuntos em emprego. Famílias vítimas de redução dos seus rendimentos, via pensões ou via salários, e não for a atuação destas instituições, seguramente seria uma situação muito pior do que aquela coisa que acontece. E, portanto, o país deve também uma palavra de gratidão, uma palavra e, ao mesmo tempo, uma palavra de conforto em relação à sociedade do seu todo, porque, de facto, tivemos respostas que não foi o Estado que as deu, portanto, por apoiar de algum modo, mas com estas instituições que encontraram formas de resolver problemas que de outra forma não teriam sido possíveis na saúde. E, por final, falar também da componente de voluntariado, que esteve aqui presente pelo prémio que foi distribuído, o valor da solidariedade, o prémio Maria Emília Polónia, porque nada disto aconteceria se não houvesse aqui também uma dose de voluntariado. Aqueles que entendem que uma fase da sua vida têm a obrigação de dar qualquer coisa. E o passado do nosso homenageado hoje, o Dr. Manuel Tavares Rodrigues de Sousa,
E aquela frase que ele disse quando o filho pergunta, e agora que ia descansar, que ia escrever, eu disse, eu tenho que agradar a situação, dar qualquer coisa à comunidade. É esse sentimento voluntariado, aqueles que dão sem pedir nada em troca, mas que entendem que têm a sua obrigação, que faz parte dessa sua presença na vida terrena, dar aquilo que têm, aquilo que sabem, e muitas vezes não é coisa pecuniária, porque assinar um cheque, para quem tem muito dinheiro, é a coisa mais fácil. A questão mais difícil é dar tempo, ter incompreensões, aturar muitas vezes com injustiças, em prol daquilo que acreditam. E termino com esta frase: é bom que na vida nós acreditamos em qualquer coisa, porque quando nós acreditamos e estamos convictos que esse é o caminho, isso dá-nos guia, isso dá-nos força, isso dá-nos capacidade para tornear as dificuldades que possam ali aparecer. O que eu preciso acreditar são os irmãos, as irmãs. E se alguém quer estar na mesa da Santa Casa de Portugal, os problemas são muitos, as dificuldades são muitas, mas todos juntos conseguiremos continuar a fazer jus àquilo que foi passado de mais de 4 séculos de história. Parabéns a todos e que este Natal seja um dia de muita paz, muita felicidade e que o novo ano estará ainda se possível, mais coragem, mais alento, porque em mim acredito que vai ser um ano fácil, vai ser um ano também muito difícil. Muito obrigado a todos. Obrigada a todos pela vossa presença e a motivação de um bom dia, bom fim de semana e votos de boas festas.